Bem-vindo ao canal Padawan Play, quem fala com vocês é o Padawan. Galera, temos aqui, estamos trazendo agora mais notícias sobre GTA. Exatamente, sobre a nova trilogia, nova, remaster trilogia de GTA para todos os consoles, todas as plataformas. Eu acho que só não vai ter para PC. Eu não estou vendo aqui PC. Acho que PC não vai ter não, galera. Eu acho que PC não tem nenhum anúncio aqui não, mas vamos lá. Saíram supostos valores, tá? Supostos. Mas pelos valores que estão aqui, com certeza... Com certeza não. Provavelmente deve ser esses valores mesmo. Vamos lá. Vou mostrar pra vocês aqui na tela, tá? Que aqui a gente já mostra logo a realidade do negócio. Já vai preparando o bolso, que é isso daí, ó. Essa brincadeira aí. Então vamos lá. GTA para Nintendo. Eu vou ter que abrir a calculadora pra fazer a conta aqui, né? Porque, assim, um valor é bem complicado. Vamos fazer vezes o euro, tá? Deixa eu ver quanto é que tá o euro hoje. Vamos lá, então é o seguinte, ó, o dólar bateu na sexta-feira, que é quando fecha a cotação, tá 6,38, isso o euro cru, se você for trocar na casa de câmbio, você vai pagar 15 centavos a mais, provavelmente no cartão também, mais ou menos, tá? Então vamos lá. Nintendo Switch, são 54, minha calculadora não aparece ali pra vocês, né? Mas vou fazer a conta aqui, ó, são 54,85 euros, mais a taxa de lá, mas vamos fazer cru, vezes 6,38, ou 54,85 vezes 6,38, cara, do Switch sai a R$349,00. Exatamente, R$349,00. O do Xbox é a mesma coisa, que o valor é o mesmo. Já o do PS5, aí o negócio começa... PS5, engraçado, né? Do Xbox One tem o valor, do Xbox Series tem outro valor. E o o PS4, Xbox One e Switch tem o mesmo valor, R$349,00. Isso de um para um, assim, grosso modo falando, tá? Agora vamos lá, PS5, Xbox Series S, vai custar nada mais nada menos do que 64,85 euros vezes 6,38, R$413,00 a grosso modo falando, fora as taxas, taxa de cartão e uma taxa local, uma série de coisas, né? É isso, galera, R$400,00 por um jogo de 1900 e batatinha, velho, jogo velho. Remasterizado, mas velho. Vai ter gente que vai comprar? Vai ter gente que vai comprar. Talvez eu compre. Não sei se eu vou comprar. Talvez eu compre. Não sei. De repente pegar promoção, a Epic Game. Ah, não vai ter pra PC, né? Bom, vamos ver, cara. Vamos ver o que vai acontecer. Mas tá aí os valores. Se você pensa em comprar, escreve aqui nos comentários. Vai comprar ou não vai? Vai, nem pensar, nem por um decreto, ou eu vou sim, porque eu tenho muito dinheiro. Tô brincando. E aí, o que você achou desses valores? Tá bom pra você? Rockstar vai ficar um pouquinho mais rica? Deixa aqui embaixo nos seus comentários, quero saber a sua opinião. Agradeço a sua audiência, tamo junto, deixa o like, se inscreva no canal, um abraço, até o próximo vídeo, fui!